Como já referi no início deste pequeno almoço, é que este casal, o nosso amigo irmão Roque Cortins e a sua esposa, desde o primeiro ano de Romarias, que tem oferecido sempre um pequeno almoço aos Romores. Portanto, este ano, pela 20ª vez, isso aconteceu novamente, que desde já, em nome do Rocha, agradecemos. E por isso vamos pedir pela sua família, pelo Roque, pela Mena, e por todos os seus familiares. Rezando um Pai Nosso, uma Ave Maria. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, seja convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E como era de princípio, agora e sempre. Amém. Como todos sabem também, tem dois netos do nosso irmão Roque, que já vem há alguns anos a esta parte, a esta romaria. Vamos também rezar por eles. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, seja convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Por alma dos pais do Roque e do pai da Mena, rezamos que as suas almas descansem em paz. Rezamos também por alma desses e de todos os seus defuntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, seja convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Chegou a hora do adeus. Irmãos, vamos partir. Com fé e confiança, irmãos, vamos nos despedir.
um dia aqui voltar. Com fé e confiança, irmãos, partimos a cantar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus nos salve Maria, Filho de Deus Pai, Deus nos salve Maria, Mãe de Deus Filho, Deus nos salve Maria. Esposa do Espírito Santo, Deus nos salve Maria, Templo Sacrário da Santíssima Trindade. Amém. Os anjos do céu vos louvam, soberana e comidíssima Senhora da Humanidade, por muitos infinitos e milhares de vezes. Amém. Já chegamos à igreja, onde está a Mãe da Graça. Bendita e louvada seja, não há sombra que vos faça. Bendita e louvada seja, não há sombra que vos faça. Maria, Senhora minha, sois a Mãe de Jesus. Do céu tu és a Rainha, da terra amor e luz. Do céu tu és a Rainha, da terra amor e luz. Senhora, dai-nos licença aos filhos que aqui estão. Senhora, dai-nos licença aos filhos que aqui estão. Para que em vossa presença façamos vossa oração. Para que em vossa presença façamos vossa oração. Em louvor de Santo Amar, pelo Pai que quiseste
Senhor nos desse a sobriedade, para que Deus ajude os livros todos os inimigos. Ave Maria. Cheia de graça, seja convosco. Bendita seja vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Por nós próprios e pela nossa Maria, para que o Espírito nos faça sentir fome da palavra e não deixemos vencidos pelo demónio. Ave Maria. Cheia de graça, seja convosco. Bendita seja vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Mãe, a Deus, ó Mãe, a Deus, a Deus, Maria, já contigo, ó Mãe, no céu, no céu, um dia, de vós que a paz, ó Mãe, a Deus, ó Mãe, Santíssima, no céu, no céu. Thank you.